Intoxicação por mercúrio. Tem muita gente que tem, digamos que, uma quantidade maior de mercúrio no corpo. E a gente sabe que mercúrio é tóxico. Em um exame, você vai conseguir perceber que você está intoxicado com mercúrio só se você foi intoxicado em menos de 24 horas. Ou seja, esse produto tóxico ele entra no seu corpo. E ele vai alojar em algum lugar, principalmente no cérebro e nas áreas que você tem mais gordura. Tá? Então, mas geralmente o mercúrio ele gosta muito do nosso cérebro por causa da condição lipídica do nosso cérebro. Por que, que eu estou falando sobre o mercúrio? Existem muita coisa que a gente come no dia a dia, principalmente peixe, que tem uma quantidade Exagerada, Ah, não vamos dizer exagerada, mas tem mercúrio por causa dos garimpos e essa coisa toda. Existem muitos produtos que a gente utiliza no dia a dia também que tem mercúrio. Então, assim, muito provavelmente a gente é, coloque mercúrio para dentro do nosso corpo e a gente tem que eliminar isso. Não é interessante ter mercúrio no corpo, é muito ruim. E o que eu quero falar para você hoje é que o selênio. Um trace mineral, aquilo que a gente precisa em pouquíssimas quantidades, ele é um binding de mercúrio. O que, que significa isso? Ele consegue se atarrachar, se atracar ao mercúrio e inativar o mercúrio. Ou seja, o selênio, ele faz o detox de mercúrio, ele detoxifica o seu corpo do mercúrio. Existem outros, é, outras moléculas que também faz isso. Mas, por exemplo, a glutationa, que é um detoxificante muito importante, ela precisa do selênio. Ou seja, para você conseguir a molécula de glutationa que o seu próprio corpo fabrica, você precisa de selênio. Então, o selênio ele está envolvido em muitos processos fisiológicos dentro do nosso corpo inclusive a produção de hormônio tireoidiano precisa, você precisa do selênio. Para transformar o hormônio T4 em T3 é necessário o selênio, porque a enzima que faz essa quebra, ela precisa de selênio, ela é selênio dependente. E é estimado pela Organização Mundial da Saúde e por aqueles que estudam e pesquisam e fazem trabalhos científicos a respeito do selênio, que cerca de um bilhão de seres humanos na Terra estão deficientes de selênio. Porque o selênio, ele vem do solo. A planta arranca o selênio do solo e coloca dentro do alimento. E aí você come. Ou... O animal que você come a carne, ele come a grama que tem selênio e o selênio vai se acumular na sua carne. Você come a carne e você consegue selênio. Agora, uma coisa muito interessante é que muitas pessoas têm deficiência de selênio. E um dos melhores, um dos melhores alimentos para você conseguir selênio é a castanha do Brasil, Brasil Nuts, que é a castanha do Pará que a gente conhece. Se você comer duas por dia e o seu estômago e intestino tiver funcionando belezinha para absorver, você não precisa mais. Você vai conseguir o selênio que você precisa com duas castanhas do Pará, duas castanhas do Brasil. É claro, está envolvido o intestino para absorção e estômago para quebra dessa castanha que você está comendo. Mas você pode suplementar também. Não tem problema nenhum. Agora, por que que o selênio é tão importante? Eu já falei uma, uma, um dos motivos para fazer o detox de mercúrio, mas o selênio é importante também para o sistema circulatório. E isso mesmo, é muito importante para o sistema circulatório e principalmente para o seu cérebro. Ele é muito importante também para o sistema imunológico. O sistema imunológico, ele depende do selênio. Porque o selênio ele é um modulador do sistema imunológico. Ele, ele, ele tanto trabalha se o seu sistema imunológico estiver exageradamente trabalhando, ou se o seu sistema imunológico estiver em baixa, estiver fraco, não estiver trabalhando direito. O selênio ele é um modulador. Modulador, ele modula tanto para cima quanto para baixo, para colocar em homeostase. Para isso, o selênio é importante. A gente sabe que os alimentos, ultimamente, não está tendo selênio. Por quê? O pessoal da agricultura que não conhece de solo, eles vão lá e mete veneno na plantação. E aí mata os fungos e as bactérias do solo que são importantíssimos para transferir selênio para a raiz das plantas. E aí, aquilo que o livro fala que o alimento tem de selênio, ele não tem mais por causa dos venenos do dia a dia. Os plantadores não sabem disso. Eles querem colher uma quantidade enorme de alimentos para vender para ganhar dinheiro. Né? E não sabem desses, desses quesitos importantes. Selênio, um micromineral muito importante para as funções fisiológicas do seu corpo. Quer aprender mais sobre tudo isso que eu estou falando? Procedimentos naturais? Usar meios naturais para promover saúde? Usando minerais, usando vitaminas, usando. Oligo elementos, usando plantas medicinais, usando os próprios alimentos para promover saúde. Você pode fazer isso fazendo aí um curso de naturopatia da Faculdade de Indústria da Saúde Brasil. Esse curso ele tem uma duração de dois anos. Nesses dois anos, você vai aprender mais de 20 disciplinas relacionadas às terapias complementares alternativas. E no final desse curso você recebe um certificado. Emitido por uma faculdade de nível superior, tá? Ah, as aulas. As aulas são online. Você não precisa nem sair da sua casa. Se você tiver um smartphone, um computador, você já vai assistir as aulas. E além disso, as aulas são ao vivo. No momento que você está assistindo a aula, é o momento que ela está sendo transmitida. E aí fica bom para você interagir com o seu professor e também com seus colegas de classe no ambiente virtual da Faculdade de Indústria da Saúde do Brasil, porque o aprendizado. Ele vai ser muito mais intenso, sabendo que você tem que fazer os seus trabalhos extracurriculares, ou seja, fora dos momentos de aula. Os professores realmente entendem daquilo que estão ensinando, professores que lecionam em faculdades e universidades do Brasil, alguns já lecionaram em faculdades do exterior, ou seja, são realmente professores que sabem aquilo que estão ensinando para você e vivem no dia a dia o que estão ensinando para você. Então se você sempre sonhou em trabalhar na área da saúde natural, tá? Usar métodos naturais para promover saúde, usar métodos naturais para resolver problemas de doença, essa é a sua oportunidade, tá? Liga no telefone que tá aqui embaixo do seu vídeo, que é o WhatsApp, fale com o PhD, o Dr. Naturopata João Dapper e comece o quanto antes o seu curso de naturopatia. Não, você não precisa ter curso de graduação. Você não precisa ter feito faculdade ou universidade, isso é um curso de extensão acadêmica, tá? Não tem problema nenhum, você pode fazer esse curso e no final dos dois anos você já vai ter mais uma profissão no seu currículo acadêmico.